Ele é mudo. E é a primeira vez dele. Quem pode me ensinar ele, ajudar ele? Fala aí, alguém. Ai, Deus. Tá dizendo mais uma foca. Eu sou uma foca aqui, ó. Faz um rap, faz um rap aí. Faz um rap do mudinho. Faz um rap do mudinho. Porra, é essa? Tá batendo mais turbando aí, cara? Como ele vai falar? Peraí, fala de novo, que eu não entendi. Oxi! Caramba, porra. Que é isso? Tá batendo uma aí? Ih, morreu pro mudinho. Não, escreve. Que foi o mudinho? Não tô entendendo nada. Sinceramente, ele é mudo. Ele pode ter ficado surdo depois, dependendo da falada. Ele não é mudo. Você pensa que você escuta a sua voz? Sai da frente. Mudinho, filho de um é o que, mudinho? Essa mina é gostosa. Essa mina é gostosa. Essa mina é gostosa. Essa mina é gostosa. É o único jeito de se comunicar. Sabe por quê? Porque sua amiga eu vou pegar. Ilaraiaraiá. Só porque eu vou pegar. Iraraiaraiaraiá. Sua tia eu vou pegar. Ilarararara. Eu vou pegar e lararararara.